Olá, bom dia. Na conferência da ONU sobre o clima, ministro do Meio Ambiente reforça que Brasil é exemplo para o mundo no combate ao aquecimento global e anuncia parceria com o BNDES de reflorestamento de espécies nativas. Inclusão financeira. Relatório do Banco Central mostra que o cooperativismo de crédito cresceu no Brasil e está presente em mais da metade dos municípios. E veja também, plataforma consumidor.gov.br soluciona 77% das reclamações. Hoje é quarta-feira, 16 de novembro. O Brasil em Dia já está no ar. Oito horas da manhã, estamos ao vivo também pelas redes sociais. Os empreendedores brasileiros apostam na força das cooperativas. De acordo com um levantamento do Banco Central, o setor cresceu em todas as regiões do Brasil e oferece crédito e facilidades para os associados. Imagine um grupo de trabalhadores que também são donos do próprio negócio. Eles colaboram para que todos obtenham melhores resultados e para disponibilizar crédito para aqueles que enfrentam dificuldades. Isso é o cooperativismo e ele está em alta no Brasil. Dados divulgados pelo Banco Central mostram que apenas em 2021, o número de unidades de atendimento aumentou quase 10%. Isso significa que as cooperativas de crédito já estão presentes em mais da metade dos municípios do Brasil. O panorama do setor mostra ainda que o número de cooperados entre pessoas físicas e jurídicas também cresceu, somando 13,6 milhões. Somadas todas as regiões, o Brasil conta com 5,4% da população associada a cooperativas de crédito. A região de maior destaque é a Sul, com 19,5% da população associada. Em 274 municípios brasileiros, as cooperativas são a única instituição financeira presente. O cooperativismo se destacou em relação aos demais segmentos do sistema financeiro nacional durante a pandemia. Até dezembro do ano passado, a movimentação de recursos foi de 459 bilhões, um crescimento de mais de 23% ao ano, três vezes maior do que os bancos. Onde tem atuação de uma cooperativa de crédito, né, pautada em todo o ciclo sustentável, onde o dinheiro que a gente capta na região é reinvestido na própria região, temos a maior presença de empresas naquele município. Então, onde tem cooperativas, conforme nosso estudo, temos 15% a mais de estabelecimentos comerciais naquela região. O cooperativismo de crédito está aberto a todos os públicos e a atualização da lei complementar que adequa o marco legal à evolução do cooperativismo de crédito no Brasil e ao seu desenvolvimento tecnológico deu condições de promover ainda mais a concorrência e a inclusão financeira de uma parte grande da população. As cooperativas, né, elas têm uma atuação regional muito importante, né, então elas chegam em localidades do país em que muitas vezes você não se tem acesso ali do sistema financeiro tradicional, então elas acabam exercendo um papel fundamental, né, de inclusão financeira, de educação financeira e de também promoção de uma maior concorrência no sistema financeiro. O VCUB1, satélite fabricado no Brasil de monitoramento agrícola, está sendo preparado para entrar em órbita no início do ano que vem, com a missão de rastrear plantações de soja e milho no Maranhão. A tarefa do satélite está sendo coordenada por meio de uma cooperação técnica com a Embrapa. Produzir mais em menos espaço, saber o momento exato do plantio, ter maior controle do manejo agrícola e estimar a produtividade potencial da lavoura de milho e soja e também se tornar referência como produtor de grãos. É exatamente isso que pretende o estado do Maranhão, que já virou uma região de fronteira agrícola. Para se tornar um novo celeiro de produção, o estado do Maranhão vai contar com a ajuda do satélite Visiona Cube, desenvolvido com tecnologia brasileira e com o apoio da Embrapa. O equipamento vai entrar em órbita com a missão de monitorar e rastrear as lavouras. O Visiona Cube tem apenas 12 quilos, faz parte da categoria de satélites artificiais minúsculos,
Por isso é chamado de nanosatélite. É mais ou menos do tamanho de uma caixa de sapatos. Apesar de pequeno, quando estiver em órbita, de uma distância de 500 metros, por exemplo, o equipamento conseguirá captar imagens em alta resolução com até 3,5 metros de distância, dando ao produtor todas as informações sobre as culturas, inclusive uma estimativa bem exata de colheita. Muitas vezes a gente não consegue ter acesso ao meio da produção, uma visão de cima, você consegue socorrer o problema a tempo, antes que seja tarde. O Visiona Cube será colocado em órbita no início de 2023 por um foguete da empresa norte-americana SpaceX. Conforme a gente tem a repetitividade de imagens de satélite, por exemplo, se eu tiver uma imagem a cada dia, que esse seria o ideal, eu consigo acompanhar todo o ciclo de desenvolvimento da cultura agrícola. Então a gente vai acompanhando, chega no pico vegetativo e a gente consegue estimar um potencial de produtividade de uma determinada lavoura. E o Brasil é o primeiro país do mundo a enviar alertas de desastres da Defesa Civil pelo WhatsApp. Desde sábado, estão sendo enviados avisos sobre riscos e dicas de autoproteção. A ação é fruto de uma parceria da Defesa Civil Nacional, WhatsApp e Robu. De acordo com a Defesa Civil, a comunicação pelo WhatsApp eleva o nível de resposta a desastres com uma comunicação simples e segura, trazendo mais eficácia para conscientizar pessoas e salvar vidas. Hoje, os brasileiros já recebem alertas de desastres por outros meios, como SMS, Telegram, TV por assinatura e também pelo Google. 7 em cada 10 reclamações registradas na plataforma consumidor.gov.br foram solucionadas. Balanço do Ministério da Justiça e Segurança Pública mostra que o montante de pessoas de processos finalizados é de 6 milhões do período de junho de 2014 até outubro de 2022. Bancos, operadoras de telecomunicação e transporte aéreo são os setores mais reclamados. Em relação aos casos resolvidos, o prazo médio de resposta é de 7 dias úteis e o índice de resposta chega a 98%. O site consumidor.gov.br tem 4 milhões de usuários cadastrados e 1.260 empresas fazem parte da rede. O governo federal quer fortalecer a prevenção e o combate ao assédio sexual em escolas de todo o país. Veja na reportagem. Capacitar gestores e professores, distribuir material informativo, criar um site com instruções sobre o assunto. Ações planejadas para facilitar na identificação de casos de assédio sexual nas escolas. Os pais também serão orientados. As pessoas vão ter muita clareza, né? Qual que é o limite, né, daquelas atitudes que quando vão caracterizar ou não assédio sexual. Então a gente traz todo esse material informativo, isso tem que ser debatido. Algumas medidas estão previstas no programa para garantir apoio e auxílio de toda a comunidade escolar. Passa a ser dever do profissional de educação relatar casos e suspeitas de abuso sexual de crianças e jovens. As escolas terão que encaminhar ao MEC todos os anos relatórios com as ocorrências deste tipo de crime. Além disso, serão criados canais para que os alunos possam fazer as denúncias sem constrangimento. Essa medida provisória, ela nasce de uma experiência prática que aconteceu numa rede de ensino lá no Ceará. Com o trabalho que foi feito e com essas medidas que foram implementadas lá, 14 professores foram demitidos pelo assédio sexual. Para esta psicopedagoga, a adoção de políticas públicas é fundamental, mas é preciso ir além para garantir resultados efetivos. Um debate sobre o que é assédio, o que é violência, direitos, deveres, compromisso, uma cultura anti-assédio. A conferência da ONU sobre mudanças climáticas continua, são debates, discursos e acordos. Vamos falar com a repórter Márcia Fernandes, ela traz para a gente outras informações. Oi Márcia, bom dia. Oi Renata, bom dia para você, bom dia a todos que nos acompanham. Pois é, hoje é mais um dia de debates na COP27 em Sharm el-Sheikh, no Egito, e um dos destaques é um painel que vai discutir hoje sobre a questão da transição energética. Esse painel reúne brasileiros, empresas brasileiras da iniciativa privada, integrantes da CNI e do Instituto Brasileiro de Petróleo e Gás. E segundo o governo brasileiro, o Brasil é uma potência no agronegócio com trabalho de baixa emissão de carbono, que pode
pode afetar, que já é comprovado que afeta, que pode causar o efeito estufa. E olha, uma outra novidade que ocorre lá é que a Fundação Banco do Brasil fechou uma parceria com o BNDES. Essa parceria prevê recursos para o programa Floresta Viva. Essa iniciativa do governo brasileiro prevê mais recursos para esse programa e ela reúne trabalho da iniciativa privada com a iniciativa pública para o reflorestamento de florestas com árvores nativas, com espécies nativas brasileiras. Esse anúncio ocorreu num painel sobre carbono e conservação. E os participantes falaram sobre as práticas sustentáveis que são tomadas pelo Brasil, tanto no campo quanto na cidade. Vamos assistir. Preservação da floresta, sistemas agropecuários integrados, projetos de energia renovável, iniciativas que podem gerar o chamado crédito de carbono. O objetivo desse mercado é incentivar práticas sustentáveis e reduzir as emissões de gases que causam o efeito estufa. O nosso desafio agora é como monetizar esse ativo, como monetizar, contabilizar, trazer valor monetário a isso. E aí sim, a gente vai ter uma estratégia para você preservar a floresta em todos os biomas brasileiros. Claro que carbono na vegetação nativa, na floresta amazônica, é bastante importante, na restauração de Mata Atlântica também, mas nós temos aí biomas como a Caatinga, que não tem uma quantidade expressiva de carbono, mas tem uma biodiversidade e características daquele bioma que devem ser valorizados. O BNDES apresentou as iniciativas do banco. Já foram feitas chamadas públicas para aquisição de crédito de carbono, incentivando o mercado. E também tem metas para o futuro. A gente almeja que 100% a totalidade dos empréstimos e projetos feitos pelo BNDES vão ter a contabilidade de carbono embutida por nível de projeto. E se a questão é reduzir as emissões de carbono no ambiente, a agropecuária tem papel central. O Banco do Brasil, que tem forte atuação no campo, também aposta nesse mercado e incentiva a preservação remunerada das florestas. Falando em mercado de carbono, no conceito da adicionalidade, temos um espaço muito grande, principalmente agora ainda no mercado voluntário, para que a gente possa emitir crédito de carbono, né, para esses nossos fazendeiros, para esses nossos clientes e prestar todo o assessoramento técnico para que eles possam buscar algum meio de monetizar essas áreas. Olha, e o ministro do Meio Ambiente, Joaquim Leite, já está no Egito para participar presencialmente da COP27. E ele comentou que o Brasil é um exemplo de políticas públicas contra o aquecimento global. Vamos ver a reportagem. Em seu discurso na COP27, no Egito, o ministro do Meio Ambiente, Joaquim Leite, afirmou que o Brasil ainda tem desafios ambientais a superar, como o desmatamento ilegal na Amazônia, a falta de saneamento e os lixões a céu aberto. Ele destacou, no entanto, que o país implementou diversos programas e políticas públicas nos últimos anos na direção de uma nova economia verde. O marco do saneamento, dos resíduos sólidos, o lixão zero, recicla mais, floresta mais, escolas mais verdes, programa metano zero, renovar frota mais verdes e o plano ABC. E um destaque especial para o campo limpo, programa de reciclagem de embalagens defensivas agrícolas com índice de 94%, bem acima da Alemanha e da França com 70% e Estados Unidos com 30%. Indicador que demonstra a sustentabilidade da atividade agrícola convencional mais regenerativa do mundo. O ministro também falou sobre a importância do mercado regulado de crédito de carbono para o país. O Brasil vai ser líder nessa compensação ambiental e exportar crédito de carbono para países e empresas poluidoras. Trouxemos para a COP do Clima, para a COP27, o Brasil das energias verdes, com matriz elétrica 85% renovável, recorde de instalação de eólica e solar, devido a políticas de incentivo, e um exemplo para o mundo. Com energia excedente, poderemos produzir hidrogênio e amônia verde para exportação. E, mais uma vez, somos parte da solução, do alimento à energia limpa. É isso, a gente fica por aqui. Uma boa quarta-feira para você. Até amanhã. Tchau, tchau.